Uma laranja suculenta, como logo pela manhã. Ao almoço de sobremesa, vou comer uma maçã. Uma banana dá-me energia para de tarde brincar. E uma pera também como logo depois de jantar. Fruta fresca bem madura, há nas quatro estações. Comer fruta variada faz-nos sentir campeões. Sabe tão bem comer fruta e ainda nos faz crescer. Experimenta fazer sumos, assim fruta vais beber. Um kiwi.